poder estar recheado de jovens promessas. E ela não é uma exceção, será uma criadora de efeitos especiais. É a maquilhagem artística e de efeitos especiais. Connosco, Saramita Semedo, mais conhecida por Sams. Sams, como é que tu descobres o talento para a maquiagem? Bom, por incrível que pareça, em cada curtiva maquiagem. Quando eu era mais nova, achava ridículo. Alguém ainda ficava pinta rosto. Acabo para descobrir minha paixão para maquiagem no Brasil. Pensava numa espécie de formação, numa agência de modelo, onde que era obrigado a maquiar. Então, de lá, começa a maquiar todo dia, mas cria uma paixão. Tem que começar a pintar alguém, alguém começa a curtir. Sabe, mas também você faz maquiagens artísticas e também de efeitos especiais. Qual que é a diferença? Maquiagem artística é tipo, você usa cores, usa teu cores, tem padrões, tipo tribal, bolas, coração. É mais usado para carnaval e ensaios fotográficos. Maquiagem de efeito especial é aquele que não estou já tinha no filme, que é tipo pancada, hoje eu sei, corte na barriga, tripa, que esse tipo de pintura lá. E esse trabalho ali é bem aceito na Cabo Verde? Até agora, sim. Por acaso, alguém está curtindo. Intensitário está tendo as saídas. Não, ainda não no efeito especial, mas artísticos e básicos, sim. Mas o que está a fazer para arranjar os material? O meu material também costura de fora. E qual que é planos para o futuro? Futuramente, criar um estúdio de maquiagem. E qual que é um trabalho que te orgulhou, que você lembra dele, que você fala, uau, não tenho orgulho nesse trabalho? Teve um spot que fazia aquele Sigue Sabura, Thriller em Praia. Aquele foi um trabalho que um orgulho na minha cabeça, por acaso. Eu curti mesmo a série. Como é que você faz para manter atualizado? Hoje há vídeos na net, ainda pesquisa sempre sobre últimas saídas de produtos de maquiagem, qual que é melhor esses produtos, é sempre online, sempre na internet investir. Que famosos que já costuma maquilha? Já costuma maquilha Gilito, já costuma maquilha Sandra Horta, já costuma maquilha MC Nelcy, já costuma maquilha Presidente da República, foi para um spot publicitário. Elsa Rocha também está fazendo trabalho de Sana Merca, irmã de Xenin Dede. Uma make-up normal para mulheres, você tem alguma mensagem que você quer deixar para mulheres? Que tipo de maquiagem que as devem usar? Hoje em dia, não te defende, mas mulher tudo na cibola você tem que estar seco. Um rímel, lápis e um batonzinho. Mensagem que te deixa, nós é bonita demais, mas não sou aquele cara limpo. Não tem que ser pintado, você entende? Aquele que é a mensagem para todo mundo.